último vídeo, acompanhamos o início e várias polêmicas da carreira de Neymar, que em apenas alguns anos se tornou uma das maiores e mais controversas figuras do futebol mundial. Mas ainda existem muitas histórias envolventes para serem contadas, e você irá conferir tudo agora, na segunda parte da incrível história de Neymar. Paralelo à vida agitada do menino Ney, sua carreira internacional estava em plena ascensão. Durante o processo de transferência para a Espanha, Neymar foi acusado de sonegar impostos durante os 2 anos anteriores, inclusive os pagamentos feitos pelo Barcelona em sua transferência do Santos. A trama culminou na investigação da justiça espanhola sobre a família de Ney, congelamento de alguns bens do jogador e na saída do presidente do time catalão envolvido no caso. Mas tudo ficou esquecido quando finalmente Neymar chegou ao Camp Nou e foi recebido por uma multidão apaixonada de 56 mil torcedores, estabelecendo um novo recorde no estádio. Era o início de uma era brilhante e repleta de emoções. Sua primeira temporada no Barcelona já mostrou um vislumbre de seu talento, culminando com a conquista da Supercopa da Espanha. Na temporada seguinte, a estrela brilhou ainda mais intensamente, sendo parte integrante do time que arrebatou o Campeonato Espanhol, a Copa do Rei e a Liga dos Campeões da UEFA, um feito notável que o colocou nos holofotes do cenário internacional. Mas foi no ano seguinte que o mundo testemunhou um dos momentos mais impactantes da história do futebol durante a Copa do Mundo. Neymar entre os 23 convocados, pronto para brilhar com a camisa amarela. O país inteiro tinha suas esperanças depositadas no talento do menino Ney. A seleção avançou com confiança até as quartas de final, quando enfrentou a Colômbia. O Brasil venceu, mas a vitória veio a um preço terrível. Neymar saiu de campo, não em comemoração, mas em agonia após uma entrada violenta de Zuniga. As lágrimas do brasileiro eram reflexo de sua dor, pois ele era retirado do campo em uma maca e levado às pressas para o hospital. Os exames revelaram uma fratura na terceira vértebra lombar. Era uma lesão séria que o afastaria da Copa do Mundo. O país inteiro compartilhou a angústia de perder seu astro em um momento tão crucial. Muitos apontaram esse trágico acontecimento como um dos principais motivos para a posterior eliminação do Brasil pela Alemanha em uma partida devastadora que ficou marcado pelo resultado de 7-1. Segundo os médicos, Neymar teve muita sorte, pois por pouco não ficou paraplégico. A superação e a força necessárias para se recuperar dessa terrível lesão só acrescentaram à lenda de Neymar, tornando-o um ícone do esporte, cuja história é marcada não apenas pelos momentos de glória, mas também pelas batalhas pessoais que enfrentou ao longo de sua carreira. Após um tempo de recuperação no Barça, os títulos continuaram a chegar ao conquistarem a Supercopa da UEFA e a Copa do Mundo de Clubes da FIFA em 2015, juntamente com mais uma Copa do Rei e outra La Liga. A incrível habilidade, velocidade e dribles de Neymar fizeram dele uma sensação global, consagrando-o como um dos melhores jogadores do planeta. Nesse incrível enredo, o trio MSN, composto por Messi, Suárez e Neymar, logo se tornou uma das parcerias mais temidas do futebol mundial, arrebatando corações e conquistando troféus. No entanto, como em qualquer grande história, até mesmo os mais brilhantes protagonistas se enfrentam desafios. Neymar passou por um período de seca de gols, sendo alvo de críticas por sua aparente raiva excessiva e simulações em campo. Nessa fase, Neymar também enfrentou turbulências nos bastidores, com relatos de desentendimentos com colegas de equipe e a diretoria do clube. Mas o destino ainda guardava mais uma reviravolta. É aqui que a narrativa leva um novo rumo com a emocionante saga de Neymar nas Olimpíadas de 2016, um momento que ficará para sempre marcado na história do futebol e na vida deste talentoso jogador. Mesmo após tantas críticas, Neymar voltou a viver uma grande fase com a camisa da seleção depois de vencer o inédito título olímpico. Definitivamente, esse foi um dos momentos mais marcantes da história do jogador, que se emocionou e comemorou muito o ouro olímpico.
No ano seguinte, Neymar Júnior deu adeus ao time catalão e iniciou seu destino nos campos pelo Paris Saint-Germain, fazendo história como a transferência de jogador mais cara daquela época. O momento de sua estreia no PSG foi pura magia, quando sua habilidade com a bola fez a diferença com gols e assistências fenomenais. Na grandiosa arena da Liga dos Campeões da UEFA e nos campos da Liga Francesa, Neymar brilhou, mantendo uma média extraordinária de gols e assistências por jogo. Ele carregou o PSG rumo a vitórias gloriosas na Supercopa da França e alcançou o sonho de levar o clube às tão sonhadas semifinais da Liga dos Campeões. No entanto, sua jornada também contou com mais lesões, suspensões e desafios na dinâmica da equipe que testaram sua resiliência, como por exemplo a aproximação e depois o afastamento inexplicado com o francês Kylian Mbappé ou os ataques por parte da torcida parisiense. Ainda nas dificuldades, o craque encontrou o ânimo com a ida do amigo Messi para o clube. Um marco importante na mesma época foi que o mundo voltou os olhos para Neymar, indicando-o ao prestigioso prêmio de melhor jogador do mundo da FIFA. No final da temporada 2022-23, após 6 anos de glória e dedicação incansáveis, Neymar se despediu do Paris. Deixou um legado como um dos maiores artilheiros da história do clube, com 118 gols. Paralelamente a isso, Ney mergulhou em um novo capítulo amoroso de sua vida ao se apaixonar por Bruna Biancardi, uma mulher que despertou a atenção por sua semelhança incrível com a ex, Marquezine. Apesar das idas e vindas, o amor floresceu e deu frutos, como o nascimento da pequena Mavi em 2023. Entretanto, durante a gestação da influência, Neymar errou, foi moleque, sendo flagrado em um vídeo comprometedor com outra mulher, uma situação complexa que abalou o relacionamento. Diante da repercussão, Neymar recorreu ao Instagram para pedir desculpas à sua amada, um gesto de arrependimento por parte de Ney, mas que continuou dividindo opiniões, pois algum tempo depois surgiram novos rumores de traição por parte do atleta. Em meio a um turbilhão de emoções na vida pessoal, o atacante participou de uma movimentação que surpreendeu o mundo do futebol. Após uma onda de jogadores deixarem a elite do futebol europeu, incluindo Cristiano Ronaldo e Lionel Messi, Neymar se rendeu ao futebol árabe e foi transferido para o Al Hilal. Mas o que realmente chama a atenção é o mega contrato de 1 bilhão e 700 milhões de reais por 2 anos, que o tornou o segundo jogador mais bem remunerado do planeta, perdendo apenas para o lendário CR7. Com os ganhos no futebol e os negócios que envolvem o seu nome, Neymar se tornou o único brasileiro a figurar na lista dos atletas mais ricos do mundo, com um patrimônio de aproximadamente 4 bilhões e 200 milhões de reais. Uau! Até aqui estava indo tudo bem para o menino Ney, porém ele terá que travar uma nova batalha, a 10ª lesão grave de sua carreira. O atacante da seleção brasileira rompeu o ligamento cruzado anterior e o menisco do joelho esquerdo na partida contra o Uruguai pelas eliminatórias da Copa do Mundo de 2026. A notícia que chocou fãs do mundo inteiro chegou com a incerteza do futebol do craque quanto à sua recuperação e se ele poderá ou não voltar aos campos. Uma nova barra a ser segurada pelo Ney, mas que ele certamente vai conseguir superar, como nas outras vezes, né? Afinal, esta é a história de um garoto que superou todas as expectativas, conquistou o mundo, enfrentou obstáculos e vive em uma realidade que é o sonho de muitos que possuem uma origem humilde como a dele. Muita, mas muita sorte para ele na sua recuperação e também na continuação desta linda jornada. Que você tem chance de ser um excelente jogador. Você acredita nisso? Deus me dá sim. É? Acredito.